Vamos para a segunda palestra, então, com a Alessandra, sobre Data Storytelling. Olá, boa noite. Vocês lembram qual foi a última frase da apresentação anterior? Without trust, we may lose machine learning benefits. E está bem alinhado com o que a gente vai trabalhar aqui, vai conversar sobre Data Storytelling, porque a gente já evoluiu muito numa sociedade onde a informação vale ouro, a informação é um novo petróleo, como alguns dizem. A gente evoluiu muito na possibilidade em como a gente captura esses dados, né? Parte de infraestrutura, na parte de processamento, nos algoritmos complexos para conseguir extrair informações relevantes desses dados, mas a gente ainda está pecando um pouco nessa parte final, na hora de apresentar os resultados. Primeiro, porque a gente precisa transmitir essa confiança daquilo que o nosso modelo, então, descobriu, com base, se ele não tinha viés, se os dados tinham qualidade ou não. E depois, pela maneira como a gente comunica, se a gente está engajando as pessoas que estão recebendo essa informação. Então, antes da gente falar mais especificamente sobre Data Storytelling, vou me apresentar. Meu nome é Alessandra, meus contatos são estes aqui. Eu concluí o mestrado em Ciência da Computação aqui na PUC no ano passado. E desde o início do mestrado, eu tenho me dedicado à pesquisa na área de visualização de dados, mais especificamente para entender como a gente pode usar técnicas de visualização dentro do próprio pipeline, do workflow de Data Science. Porque às vezes a gente só se preocupa no final, mas então como que ele pode ajudar o cientista de dados? Antes disso, de me dedicar à pesquisa, eu trabalhei por no mínimo uns 15 anos com desenvolvimento de software. Já fiz diferentes, já atuei em diferentes posições, mas a maior parte do tempo eu fui performance engineer. E é uma profissão que está mais vinculada à parte de qualidade, de desempenho dos algoritmos, mas eu acho que tem um link direto com o que o cientista de dados faz. Eu também olhava muito dados, também tinha que montar modelos estatísticos e tentar criar predições do que ia acontecer em produção no meu ambiente de teste. E acho que naquela época já surgiu esse amor pelos dados. Eu sou uma pessoa muito analítica, adoro que alguém venha com um argumento baseado em dados. Infelizmente, eu achava que Data Storytelling era mais para o pessoal de marketing, ou mais para os marqueteiros, para o pessoal de business, e eu estava muito errado. Recentemente surgiu a oportunidade de eu pesquisar mais sobre o assunto, e eu gostaria de ter aprendido mais sobre isso antes. Então, é isso que eu vim compartilhar um pouco com vocês, do que é o conceito, algumas possibilidades de aplicação, por que isso é importante, e alguns exemplos que vocês podem sair daqui e começar a aplicar no dia a dia dos projetos. Então, indo para o conceito, o que a gente lembra do storytelling? A gente pode lembrar dos historinhas, né? Nós, como seres humanos, a gente gosta de se comunicar, a gente gosta de conversar, apesar da gente da TI assim, não ser tão comunicativos assim. Mas a gente, por que a gente se vicia numa série de TV? Por que a gente gosta de um comercial? Porque tem uma historinha, porque tem um enredo, porque tem uma narrativa. Tem alguém contando alguma história ali e isso acaba nos envolvendo. Então, o que seria o Data Storytelling? É justamente usar os dados e tentar criar uma narrativa, uma história para explicar esses dados. Então, existem três principais elementos. O primeiro, então, é esse, a narrativa, que é o storytelling, traduzido para o português, que é esse enredo, essa historinha. Depois, os dados em si, aquilo que a gente está querendo apresentar. E, por fim, o uso de recursos visuais. Algumas pessoas só usam a expressão data storytelling, outras usam visual data storytelling. Porque se entende que, normalmente, a gente vai ter esses três elementos trabalhando em conjunto. Então, a narrativa vai trabalhar junto com os dados para ajudar a explicar aquilo que eu preciso transmitir, seja os meus resultados ou seja a metodologia de trabalho que eu estou usando. O visual mais os dados, eles têm que ajudar a esclarecer aquilo que eu estou apresentando. Então, a narrativa mais o visual, eles vão ajudar a engajar. É justamente essa questão que o pessoal de marketing já usa muito bem. E a gente, na nossa comunidade, também tem que começar a usar essas técnicas a nosso favor. Por que isso? Porque se a gente usar a narrativa com os recursos visuais para engajar o nosso público-alvo,
a gente usar essa narrativa com esses dados para ajudar a explicar e usar os recursos visuais, então, para esclarecer esses dados. Recursos visuais podem ser as técnicas de visualização, eles podem ser texto, pode ser história, contado através de algum recurso visual. Isso vai promover uma mudança ou uma ação, ele vai gerar uma ação nessas pessoas que estão recebendo essa informação. Então, por isso que é tão importante essa junção desses elementos. Porque, por mais analíticos, técnicos que nós sejamos, as pessoas ouvem estatística, mas elas sentem histórias. Então, existem diferentes pesquisas nessa área já demonstrando isso. Uma dessas, que é bem interessante, é de um grupo do Paul Zak, onde eles conseguiram, dentro daí da área da psicologia, eles não são da computação, mas eles conseguiram realizar estudos onde eles contavam uma história de dois personagens, era um pai e o seu filho com câncer. Ah, daí vocês podem pensar, tudo bem, uma história de uma criança com câncer é sempre triste, sempre vai engajar. Não, eles contaram ela usando um conjunto de recursos de narrativa e outra de um elemento mais simples. Daí depois, a gente, se der tempo, a gente vê o vídeo, que eles explicam super bem isso. E eles fizeram vários exames, tanto de sangue quanto na cabeça das pessoas, enquanto elas assistiam as duas versões, a com o uso da narrativa forte e uma simples explicação daquela situação dos dois personagens. E no final, eles conseguiram observar que diferentes hormônios são liberados no nosso corpo enquanto a gente está engajado com aquela história que está sendo contada. E as pessoas que participavam da pesquisa, elas recebiam um valor para participar da pesquisa. E no final, elas doavam esse valor. Elas eram perguntadas se elas queriam doar ou não. E aqueles que receberam a história com a narrativa forte, todos doaram, ou uma grande parte deles fizeram a doação. Então, é algo físico, químico, e por isso que é importante. Então, como as principais vantagens, além desse estudo, outras também mostram que essa capacidade que a gente tem de lembrar uma história, muito mais se eu sair colocando vários gráficos e números aqui. Se eu conseguir amarrar essa história, tiver uma linha, por que que os professores de cursinho fazem tanto sucesso? E a gente lembra, porque eles criam musiquinha, eles criam toda uma historinha para a gente lembrar das formas. A segunda vantagem, então, é essa questão de persuasão. Se a gente, não é que a gente vai começar a ser dramático nas nossas apresentações de resultados das nossas pesquisas, dos nossos projetos. Mas se a gente coloca um tom mais forte e usa algumas estratégias, a gente consegue persuadir o nosso público-alvo e tornar o nosso resultado mais efetivo. E o terceiro, a grande vantagem, é essa questão do engajamento. Se as pessoas se sentirem parte, se elas sentirem história, elas tendem a contribuir, elas tendem a se engajar e gerar uma ação disso que está sendo compartilhado. Então, agora vem alguns alertas, assim. Principalmente o pessoal que gosta de visualização, o pessoal da minha área, às vezes a gente acha que criou uma visualização e está pronto. Não, não é uma verdade. Criar uma visualização é importante, ele é um recurso, ele é parte desses elementos de data storytelling. Mas ele, por si só, não representa que vocês conseguiram construir algo que seja efetivo, que vá justamente engajar o seu público-alvo. Então, um exemplo. Também ser publicado um artigo na Nature não significa que uma visualização seja boa. Depois tem um link aqui original. Eles colocaram um mapa com vários gráficos, gráficos de pizza, na verdade um donuts, né, que é o pizza só com uma bolinha no meio. Várias cores, não dá para entender, não vende nada. Por mais que a gente leia o texto, e eu até duvido que tenha todas essas, eu não parei para olhar, mas que tenha todos esses desenhos aqui. Então, assim, fica muito confuso, não é efetivo. Não basta criar uma visualização. Depois, vocês também têm que ter um cuidado, mesmo que vocês pensem em algo simples, mas, por exemplo, de novo, dança. Eu não sei se eu escolhi por acaso, mas eu tenho uma implicância com donuts e gráfico de pizza. A gente sai usando isso indiscriminadamente e não é uma boa estratégia. Existem várias outras técnicas de visualização que a gente pode trabalhar. Mas, enfim, se fosse esse o caso, quando a gente vê um gráfico de pizza, um gráfico de donuts, a gente espera que vai fechar 100%, a gente espera que vai fechar uma distribuição como um todo, né? Então, vocês já criaram uma expectativa no público que está vendo essa informação. Então, nesse também não significa que a CNN seja ótima em fazer gráficos para mim.
Mas aqui eles estavam avaliando por que, que as pessoas tinham cachorros na China. Tem 93% para guarda, 45% para companhia. As pessoas tinham a opção de marcar múltiplas escolhas. E essa visualização não contou bem essa história. Ficou confuso de chegar nessa conclusão. E um terceiro ponto bem importante é a questão de ética. Não sei se vocês já ouviram falar, existem livros que se chamam assim, How to Lie with Statistics. Então, tem vários livros já nessa linha de que é possível, sim, manipular as pessoas através de como a gente está apresentando um dado. E não é aqui o nosso objetivo. O nosso objetivo é engajar o nosso público-alvo, não manipulá-lo para conduzir uma tomada de ação daquilo que a gente quer. Isso a gente vê bastante. Agora vocês vão acompanhar, né, nesse período de político, né, de campanha, situações bizarras. Então, pode ser por falta de cuidado, então por isso que aquele cuidado com design é importante. Se a gente está usando um gráfico de barras, por exemplo, nem todo mundo começa na escala e está indo de 0 a 100, nem todo mundo começa às vezes na escala de 0 e vai até 100, às vezes as pessoas começam em 20, isso acaba dando uma percepção diferente. Esse grupo aqui colocou uma marcação de 22% que não tem nenhuma relação com medidas, eu fiquei tentando achar, não tem. E daí depois ainda aqui o 40% do branco nulo está aqui embaixo. Então, assim, tem casos bizarros que às vezes é por descuido, outras vezes por má índole. Então, é o nosso compromisso ficar bastante atento a como a gente está apresentando essa informação. Como desvantagens, eu sinceramente não vejo nada diretamente. Eu acho que se nós aplicarmos técnicas de storytelling, a gente só vai se beneficiar. Mas, considerando que nós somos um público que, em geral, é bastante técnico, a gente tem uma certa dificuldade em criar esses roteiros, em criar essas histórias. Mas é algo que, como qualquer outra técnica, vai precisar de capacitação, de alguma prática. E um ponto que talvez realmente seja no início um problema é a questão de tempo para o planejamento. Se vocês não estão acostumados a gerarem visualizações pensando em todas essas questões, talvez leve um pouquinho mais de tempo até vocês se habituarem. Mas a gente vai ver uma estratégia que vocês podem usar para facilitar o trabalho de vocês nesse caso. Então, alguns bons exemplos, já que a gente falou de maus exemplos. Não sei se vocês conhecem o projeto GapMind. O idealizador dele tem vários vídeos no TED que são ótimos, que ele consegue justamente, um dos primeiros dele foi mostrando a questão de expectativa de vida nos países ao longo dos anos. Então eles usaram vários elementos bem interessantes, questões de visualizações iterativas. No site deles eles têm tanto os datasets como essa plataforma. Então, vocês podem brincar e, na verdade, esses exemplos são mais para inspirar. Né? Então, ele pode dar o play e vocês irem acompanhando ao longo dos anos a variação. Essas cores não estão aqui por acaso, elas têm uma correlação direta com o mapa que está sendo colocado ali. E essas bolhas, os bubbles, eles correspondem a um país. Então, aqui eles estavam comparando a expectativa de vida com os rendimentos de cada país, das pessoas, e a tamanho da bolha. Então ela demonstrava se tinha uma população maior ou menor. Então tem vários elementos que a gente pode usar, é uma visualização bem simples, ela é fácil de criar, hoje a gente já tem também vários frameworks prontos, vocês não precisam ser, se quiserem fazer algo web, não precisam ser experts em JavaScript, não precisam gastar muito tempo. E vão trazer, contar histórias, contar resultados de maneira mais efetiva. Outro exemplo bastante interessante, que é desse artigo aqui, Boldozova, eles tinham uma dificuldade na empresa, eles estavam investindo, esse é um caso real da indústria, eles estavam investindo numa plataforma de Big Data para criar dashboards e compartilhar os dados de uma fábrica, eu esqueci o que eles produziam agora, mas enfim, o que, que mostra aqui? Número de usuários que acessavam a plataforma e aqui ao longo do tempo. Quando eles começaram a implementar essas técnicas de data storytelling, o número de usuários na plataforma aumentou drasticamente. Né? Então, esse ponto aqui
Esse é o marco de quando eles implementaram o projeto. E não só as pessoas passaram a utilizar mais a plataforma, mas elas começaram a tomar decisões mais assertivas, porque elas começavam a consultar e consumir esses dados e fazia sentido para eles. Então, esse é um ativo bem interessante. Um outro exemplo de um pessoal que usa muito bem data storytelling é o pessoal do jornalismo. Tem toda uma área de data journalism, que eles fazem até algumas competições. Essa é da Folha de São Paulo. Eles ganharam um prêmio em 2018 pelo material que eles fizeram. Aqui é só um print, que foi um acompanhamento das eleições. Tem toda uma narrativa, tem toda uma história, mas eles criaram elementos simples e bastante interessantes. Aqui eles estavam comparando, e sendo imparciais também, quais eram os ataques que cada candidato fazia e recebia. O alvo aqui era o cinza e o origem é o rosinha, né? Então dava para ver que não precisava a gente ver os números exatos, mas a gente conseguia ter a percepção, porque é uma questão também dos insights, que nem os colegas comentaram. Muitas vezes nesse processo de entender o que o modelo está fazendo, de entender os dados, muitas vezes não é só o resultado final ali, quanto que a acurácia do meu algoritmo de classificação está dando. Nesse processo de análise, esses insights que surgem acabam gerando mais valor do que simplesmente saber como foi a classificação. Esse outro exemplo aqui é que já se sabe, tem um CEO do Google ou Amazon falando que data storytelling é importante. A gente tem esse imensidão de dados sendo gerados. E nem sempre esses resultados, esses insights, eles acabam gerando valor. Ou porque não foram comunicados da melhor forma, considerando que o modelo está sem bias, que está tudo rodando direitinho. Mas muitas vezes eles não vão adiante e acaba gerando frustração pela maneira como esses resultados são comunicados. Então, pensando nisso, e para quem tem interesse também nessa área de processamento da linguagem natural, é uma excelente oportunidade. Existem umas 3 ou 4 empresas já fortes no mercado, mas que ainda tem muito potencial, e que eles criaram isso tudo aqui, é um dashboard para a área de big data, de empresas, de maneira automatizada, só olhando os dados, né? Então, eles criam os gráficos, eles criam a narrativa, eles criam a historinha. Só que isso, com isso, acaba também surgindo outras dificuldades, né? E por isso que isso realmente é uma oportunidade de pesquisa para as diferentes áreas, não só para a gente da computação, mas também para o pessoal da linguística. Esse trabalho aqui, eu acho que ficou bem incrível, que é Data Storytelling e a Datificação de Tudo. Um gênero bastardo de mãe narrativa e pai banco de dados. Porque a gente começa a ter um outro tipo de problema nessa nossa narrativa, do jeito que a gente está construindo a partir dos dados. E eles estão tentando entender isso ainda. Então, tem esse outro artigo aqui que é bastante interessante, que ele fala justamente dessa parte de geração de Natural Language Generation, e cita algumas empresas que já estão trabalhando forte nisso. Todas elas vieram dessa parte acadêmica, porque é uma área de pesquisa bem complexa e muito, muito relevante. Porque o que a gente também está vendo hoje? Muitas pessoas que não são da estatística, não são da computação, não são da economia, não são dessas pessoas que estão acostumadas a gerar dados e entender os dados com essa propriedade que a gente acaba desenvolvendo, eles estão usando Orange, eles estão usando Naime, eles estão usando Alteryx, eles estão usando ferramentas que eles arrastam caixinhas, eles aplicam modelos estatísticos que eles não necessariamente têm que entender como funciona. Claro que a gente sabe que se a gente entender como o algoritmo funciona, a gente pode escolher e ajustar ele melhor, os parâmetros ou o próprio algoritmo em si, com base nos dados que a gente tem. Mas enfim, eles estão seguindo o flow inteiro de ciência de dados e estão chegando aos resultados finais. E, de novo, como esses resultados estão sendo comunicados? Só dizer que a acurácia ou o número de erros deu X não é o suficiente. Então, a gente tem hoje essa quantidade imensa de dados e a gente ainda não está trazendo o valor, todo o valor, todo o potencial que isso tem. Então, falando desse processo de Visual Data Storytelling, trazendo alguns principais componentes, vocês vão encontrar, se vocês pesquisarem, algumas variações, diferentes explicações, mas esse é um modelo
que aparece citado com mais frequência. Eles explicam em três principais elementos, que é explorar os dados, construir a história e apresentar a história. Dentro deles, eles colocam quatro, como se fossem quatro papéis. Mas não necessariamente a gente precisa ter um time que cada um fique responsável por cada um desses papéis. Mas é só para deixar delimitado e ajudar a explicar como que a gente poderia criar, então, essas apresentações. O primeiro, então, na parte de analisar os dados, tem essa questão de coletar os dados, identificar que trechos vão ser usados, a gente não pode usar o volume como um todo, é de explorar e analisar os dados. Feito isso, vai ter um link direto com esse papel de roteirista, onde ele vai tentar fazer essa conexão lógica desses dados com um enredo, como que a gente vai contar essa história. E depois, na parte de apresentar a história, vem outros dois papéis. Um que é o editor, que ele vai justamente compilar e construir essa apresentação baseado no público-alvo, nos dados, no que o motorista está passando para ele, como sejam, que sejam os argumentos mais importantes. E depois, na última etapa, vai ter que ter esse apresentador, que vai justamente compartilhar a história de uma maneira que ela seja, que ative aquelas componentes que a gente mencionou, que a gente viu, que é a parte da lembrança, da persuasão, do engajamento, e vai acompanhar como que o público-alvo está recebendo isso. Então, todas essas etapas, elas vão ser diretamente impactadas por fatores externos, que é o nosso público-alvo principal, vai ser a configuração do ambiente, se vai ser uma apresentação online, presencial, se eu vou criar recursos visuais estáticos, como que eu vou fazer isso? Então, tudo isso vai acabar norteando esse processo. Então, para facilitar a aplicação desse modelo, eu tenho uma proposta que é bem interessante, que foi feita até por dois brasileiros, que é o Canvas Data Storytelling. Porque o Canvas é esse quadro, esse modelo já pré-configurado, onde a gente pode organizar como a gente vai colocar as nossas informações. E é o que a gente vai ver aqui. Então, ele segue esse mesmo fluxo proposto que a gente viu agora há pouco. Então, ele tem toda a parte de explorar os dados, contar a história e apresentar a história. Então, ele foi feito pelo Stefano Carnevale e Rafael Perutini. Eles dão consultoria só na área de Data Storytelling, montaram workshops baseados nisso e é um material bem interessante. E fácil de usar. Então, o que a gente pode fazer? Eu selecionei aqui algumas perguntas, né? Vocês podem ter isso e levar para as reuniões, vocês podem fazer sozinhos, podem usar como se fosse um checklist. O importante é que vocês passem a pensar nessas questões quando vocês estiverem apresentando seus resultados. Então, sobre os dados, que perguntas vocês podem se fazer? Quais dados estão disponíveis? Ou quais outros dados são necessários? Porque muitas vezes a gente acaba focando só naquilo que a gente tem num universo mais limitado. Por exemplo, se fosse questionado por que o consumo de energia dessa sala aqui deu maior no mês de janeiro. Daí a gente pode cruzar com o dataset climático e dizer que foi o pico histórico de temperatura no mês de janeiro. Então, assim, são informações que a gente vai ter que ir cruzando para ir montando essa história, não ficando fixo a só um ponto específico, né? Cuidando, então, essas fontes, onde elas estão armazenadas. Depois, sobre a análise mesmo em si, que interpretação dos dados eu posso ter, né? O que eu estou buscando com essa análise? Acho que sair um pouquinho da parte do desenvolvimento ali e se colocar de um nível mais alto, né, e começar a pensar o que a gente está querendo transmitir com aquilo ali. E, principalmente, o que surpreenderia o meu público-alvo? Que informações são realmente mais relevantes? Porque a gente também vai para uma outra situação que hoje a gente está intoxicado de informações. São dados e informações de todos os lados, de todos os recursos. Então, ninguém mais está querendo gastar muito tempo olhando qualquer coisa. Vamos guardar aquilo que realmente é importante para esse momento, se for necessário, a gente vai detalhando. Então, construindo a história. Tem a parte do tema, né, que então é como que eu vou conduzir, que tema eu vou utilizar para essa apresentação. Depois a parte de como eu vou criar esse argumento, né, que, lembrando, tem conexões lógicas com os nossos dados,
Mas quais são os principais fatos, quais são palavras-chave que vão ajudar a construir esse roteiro da apresentação? E depois, no sentido de personagens, fica que técnicas de visualização eu vou usar, ou que imagens, ou que textos eu vou ajudar a contar a minha história. O que, que vai ser importante para eu construir isso? E o terceiro elemento, que então é apresentar a história, o mais importante é a gente lembrar para quem eu vou apresentar. Quem é a minha audiência? Qual é o meu perfil? São pessoas técnicas? São pessoas que não são stakeholders? É alguém de diretoria? Isso vai nortear toda a apresentação. Então, é bem importante que vocês conheçam a audiência. No primeiro momento, às vezes, vai pela tentativa e erro, mas também tem materiais já indicando o que, que é preferenciável, mais efetivo, de acordo com o teu público-alvo. Então, lembrar quais são os objetivos. O que, que a gente está tentando responder, né? Às vezes a gente esquece que depois de tanto trabalho ali, qual era a real finalidade desse processo todo de descoberta do conhecimento que a gente estava fazendo. E a apresentação em si. Lembrar, tentar entender como que ela vai ser, se ela vai ser presencial, se vai ser à distância, que recursos eu vou ter disponíveis. Um ponto bem importante, se ela vai ser dinâmica ou estática, às vezes a gente só tem a oportunidade de mandar um e-mail com aquele resultado. Mas se ela for presencial ou vivo, a gente pode tentar usar elementos mais dinâmicos. E quanto tempo vocês têm também para fazer essa apresentação? Tá. Então, talvez tenham sido muitas questões, mas isso vai ficar para você. Fica como um checklist. Eu acho que é importante vocês passarem a utilizar isso para exercitar essas técnicas. Então, se ficar muito para um início, eu quero que vocês saiam daqui com alguns pontos. Então, lições simples que vocês já vão poder saindo aplicar nos próximos resultados. Considerando esses cinco elementos aqui. Primeiro, essa questão de entender o contexto. Nesse entender o contexto, quem é a tua audiência? O que, que realmente eu estou precisando mostrar? Eu quero convencer, eu quero... A gente precisa implementar uma nova metodologia, o processo que a gente está fazendo hoje não está mais adequado, não tem bons resultados. Que recursos visuais eu vou estar utilizando para justamente me ajudar a explicar e contar essa minha história. Um ponto bem importante é eliminar a confusão, né? Que é esse excesso de informação. De novo, né? Porque a gente tem uma visualização que ela é efetiva. Investiguem que técnicas de visualização existem além do gráfico de pizzas e do gráfico de barras. E ajudem a dar um foco, a dar um norte para o público-alvo de vocês. Vocês até podem colocar todas as informações, mas coloquem em destaque aquilo que realmente é importante. E, por fim, contem a sua história. Então, agora a gente vai ver dois exemplos bem interessantes que ajudam a montar isso. Tá. Considerando que vocês são gerentes de uma equipe de suporte, vocês foram chamados e vocês têm uma reunião de board que vocês têm que apresentar os resultados de 2019. E os resultados não foram muito bons. O gerente de vocês até já questionou por que, que os números de chamados, que é o azul, recebidos e atendidos laranja, tá tão diferente. O que está acontecendo? Vocês podem chegar direto pedindo, eu preciso de mais recurso. Vocês podem usar esse mapeamento aqui só e dizer, realmente, eu não estou dando mais conta. Ou vocês podem criar uma historinha. E para isso não precisa ser era uma vez ou criar super personagens. Né? Então, um início de proposta poderia ser, lembrando lá, entendo o contexto, eu quero convencer ao meu gerente que eu preciso de mais um recurso e explicar para ele o que aconteceu com o meu desempenho. Recursos visuais efetivos. Eu não quero mais usar esse gráfico de barras que tem muita informação, então eu vou trocar por de linha simples. E depois elimine a confusão, então já está alinhado aqui. E a gente vai usar um outro, que é agora o próximo. Focar a atenção. Por quê? Eu não preciso desses valores aqui, eles são todos muito próximos, eu não preciso trazer esses detalhes, então eu quero explicar porque eu tive um funcionário, eu não falei isso antes, eu tive um funcionário que saiu e um outro que entrou, mas mesmo assim não resolveu o meu problema, então eu preciso mostrar isso. Então,
O que, que aconteceu? Em maio saiu meu funcionário mais sênior e eu contratei um outro em julho. Então, o que a gente pode contar desses dados? Olha, saiu meu funcionário mais sênior, o meu time conseguiu trabalhar com um recurso a menos durante quase 2 meses e a gente conseguiu atender a esses chamados. Mesmo entrando esse novo funcionário, ele teve um tempo de rampa e a partir daqui a gente não conseguiu mais manter a mesma qualidade no atendimento. Então, fica diferente de simplesmente chegar e dizer, ah, eu preciso de um recurso a mais, né? Então, são pequenos detalhes na maneira como a gente apresenta. E se isso fosse estático, vocês ainda poderiam colocar um texto, algo assim, que fosse contando essa historinha, né? De que eu tive o funcionário desligado, os meses que isso aconteceu, quantos chamados eu consigo atender por mês. Então, é algo simples, não requer muito planejamento. Claro que vão ter casos e casos mais complexos e menos. Mas a mensagem principal é essa, de tentar dar ênfase para aquilo que é realmente importante, o que, que vocês estão querendo convencer, engajar. E não precisa muito tempo para fazer isso, né? Claro que existem várias outras técnicas, mas comecem pelo mais simples, considerando esses pontos aqui de lembrem do qual é o contexto, escolham um recurso visual que seja mais atrativo e que realmente ajude a construir a história, elimine essa poluição visual. Outra coisa é que tinha umas linhas, às vezes a gente usa o que vem por padrão, né? É muita informação, é poluição, então aqui nessa nova versão já não tem mais linhas, não precisava daquelas linhas ali. Então nem sempre aceitem o que vem por default, né? E esse próximo exemplo eu acho fantástico. Ele é um tutorial que vai explicar... Ops. Que ele explica aprendizagem de máquina para uma pessoa leiga, só que é um tutorial, mas eles conseguiram fazer isso ainda de uma maneira que conta uma história que a gente acaba se envolvendo. Então, a gente não vai ler o texto, é só para ir mostrando para vocês como que eles usaram esses recursos, né? Eles vão fazer a classificação de casas entre Nova York e São Francisco, baseado em algumas características lá do dataset deles, e eles vão explicando como que eles estão construindo. E são visualizações simples, tá? Claro, aqui eles usaram a D3, que é a principal biblioteca JavaScript para criar visualizações, mas vocês já têm abstrações dela, então não requer muita programação para gerar resultados bastante similares a esse. Daí depois eles vão explicando como eles construíram. E é bem simples, assim, mas a ideia é bárbara. Deixa eu ver mais um aqui. Depois ele vai explicando até essa questão que às vezes é difícil da gente explicar o que é falso negativo, o que é falso positivo. Para a gente é simples, para a gente é trivial, mas para as pessoas que não estão acostumadas com esse vocabulário, às vezes não é tão simples assim. Então, se a gente contar a história e ir criando esses elementos, a gente vai deixar bem mais efetivo e vai trazer o engajamento, né? Então, tem um que é bem legal, que ele, essa parte da explicação da árvore, né? Que ele vai colocando, ah, se eu colocar mais camadas, eu vou conseguir ter uma melhora na minha precisão. Então, daí ele vai mostrando isso e cuidando sempre por manter os elementos claros, não tem muita poluição de informação. E depois aqui, claro, esse já é um pouquinho mais elaborado, mas ele vai mostrando como que eles fizeram um treinamento e quais são os resultados depois do teste. Ah, então, esse é mais um exemplo assim, para servir de inspiração. Algumas sugestões de leitura. Esse livro aqui, ele é bem interessante. A Coley já trabalhou na Google. Essa técnica que eu mostrei para vocês do caso do atendimento veio inspirado aqui. Ela tem algumas coisas bem simples, mas ela é bem passo a passo, então para quem não está muito acostumado é um excelente recurso. Depois tem esse outro livro que parte dos autores daquele processo lá de Visual Data Storytelling, eles se juntaram e fizeram um compilado de vários exemplos também bem interessantes e eles incrementaram aquele modelo, eles trouxeram vários detalhes.
Então é uma excelente referência também. E esse terceiro é uma tese de doutorado aqui da PUC, que é uma raridade de tu achar um trabalho científico tão elaborado na área de Data Storytelling, ainda mais usando a visualização, ainda mais em português. Então aproveitem. A proposta aqui da Caroline foi... ela criou um modelo para tentar aplicar Data Storytelling usando visualização, recursos visuais, mas não seguindo aquele canvas, né? Ela também usa o modelo proposto por esse grupo aqui, mas ela criou toda uma dinâmica para facilitar dentro das empresas. É uma proposta bem interessante e eu acho que vale a leitura se vocês quiserem conhecer mais também, porque ela faz todo um levantamento de trabalhos relacionados, então vocês vão ter vários exemplos para se inspirar e começarem a utilizar. Então aqui também tem várias referências que foram utilizadas e que vale a pena vocês darem uma olhadinha. Não sei se a gente... Acho que a gente vê o vídeo. Tem só assim? Ah. O som aqui está funcionando? No fim eu não perguntei, né? Sacaneei vocês. Deixa eu ver se vai ficar ruim. O vídeo está mudado. Pera aí. É, não. Será que aqui vai? Vocês estão conseguindo escutar? Ou ficou... Será que a gente consegue aumentar mais aqui onde é que é o... Tá? Tá bom? Sorry. Esse é aquela pesquisa da historinha e dos impactos no nosso corpo. Share with a stranger or with charity. What we're seeing is that
because nothing's happening, there's nothing exciting, it's important to understand that stories have to have this particular structure. 150 years ago, a German theorist named Freytag called this the dramatic arc. So there are particular story aspects that go into making an effective story. Exposition, rising action, climax, falling action, and then it's denouement. The story of Ben and his father talking about knowing his son is dying has those aspects. It captures their attention. There's a coming climax. How can Ben's father actually engage with his son in this wonderful, relaxed, playful way, yet knowing that his son will die soon? It seems like there may be a universal kind of story structure. So stories are powerful because they transport us into other people's worlds, but in doing that, they change the way our brains work and potentially change our brain chemistry. And that's what it means to be a social creature, is to connect to others, to care about others, even complete strangers. And it is so interesting that dramatic stories cause us to do this. In these experiments, they do it in a very functional way. People are donating money because they want to help Ben and his father. And yet when we watch other stories, we see movies, listen to music, the same thing can happen. We feel uplifted, we feel motivated, or we feel connected to others around us. Bom, com isso, eu espero que vocês tenham entendido que não é uma questão só de ser uma nova palavra que está na moda, que as pessoas estão dizendo que tem que ter de storytelling naquilo que vocês estão apresentando. É algo muito forte, algo que envolve reações químicas no nosso corpo. E se a gente quer que os nossos resultados sejam levados adiante, que isso gere um impacto, que gere mudança, a gente vai ter que começar a repensar a maneira como a gente está apresentando esses resultados. Então, com isso, eu encerro aqui. Vocês querem perguntar alguma coisa? D3JS. Eu posso colocar ali umas bibliotecas que a gente pode usar no R, no Python, que são as que eu mais uso, mas eu recomendo fortemente a leitura daquele... Esse primeiro livro é mais fácil de achar. No Mundo Negro, aí vocês acham esse também. Mas esse aqui foi de graça já. Então, por ali vocês já vão começar a entrar melhor nesse universo, vocês já vão vendo novas referências. Esse é bem bom, assim, bem simples. Esse livro. Mais ou menos.